Uno 288, no solo 16, táxi em frente, livre via táxi Alfa para a posição 2. Táxi em frente, livra Alfa para 02 a posição, Uno 288. Táxi Gol 1289. Gol 1289, táxi autorizado e Apache, Bravo, autorizado ingresso na pista em uso. Informe alinhado na cabeceira 33, pronto. Livre táxi, pátio e ingresso via Bravo, cabeceira 33, vai reportar alinhado e pronto. Gol 1289.
Papa Romeu Tango, Índia Índia, Torre Joinville. Uno 952, pouso na Tigre, Torre Ciente, Tango, Índia Índia. Autorizado, pista 33, vento 040 graus, 079. Agindo da escola pista 33, o bono 289. Chame Curitiba 133 decimal no 5. Empresa no 5, vai chamar 289 Gol.